A gente do projeto são as bibliotecas itinerantes, querendo trazer a arte dos grandes centros para os meios mais pequenos. A exposição nasce a partir da obra de Paulo Arrego, O Tempo, Passado e Presente, que retrata uma série de outras peças de várias galerias. Bom, hoje, efetivamente, temos a oportunidade de inaugurar aqui uma exposição em parceria com a Fundação Carlos Gulbenkian, mais concretamente com o Museu Gulbenkian, também numa parceria estabelecida com vários municípios do interior, que é importante dizê-lo, numa perspectiva de descentralização sob o ponto de vista cultural, que acontece hoje, e que mostra que também é possível grandes entidades culturais localizadas no litoral terem aqui um papel ativo na dinamização dos territórios do interior, mesmo na vertente cultural, que é o que acontece aqui hoje. E esta parceria pode ser, de facto, o início de um processo mais longo de trabalho em parceria, de trabalho em cooperação, através não só da Gulbenkian, mas de outros municípios que também estão ligados a esta vertente cultural e que hoje se associaram e, quem sabe, amanhã associar-se a outros, e a rede continuará e será fortalecida. It's a pilot project, essentially. We wanted to partner with many places around the country and we decided to do a first pilot project with six places. And this place, Berganza, and the Miguel Torga Center in Sabrosa are opening today. And then we have Portimão, and then we have Castel Branco, and then we have Sines, and then we have Tavira. And it's going to last just over a year. I think it was a wish on many people's part, both partners in the regions, but also in the Gulbenkian. And I suppose because I came from Britain and I had that experience of working at the Tate and a whole series of decentralized projects working with different places around Britain, I thought, even when I was doing my first interview at for the Gulbenkian job, I thought this is a chance to try and think about how to use the collection more widely in Portugal. Well, I think the innovative part of our project really was not to tell people what to do, but to invite them to come and look at the reserves and to make their own selection. So the curator here, Georges, he chose this. We didn't choose it. He made the choice. And it was the same in each of the places. They made a choice. É um projeto que começou a ser delineado há um ano com a Fundação Carlos Gulbenkian. Isto foi um convite da Fundação a seis museus fora de Lisboa para este projeto, para integrar este projeto, que tem na gênese precisamente as bibliotecas itinerantes, as emblemáticas bibliotecas itinerantes, e que desta vez é com obras de arte. O projeto é muito inovador, não só por envolver ou por trazer a coleção fora de portas do Museu Gulbenkian, aliás, das duas coleções, a coleção moderna e a coleção do fundador, mas também porque abriram a coleção a curadores de fora. Portanto, é feita com um olhar, é um olhar exterior ao habitual do Museu Gulbenkian. E, portanto, tivemos, de algum modo, uma grande liberdade de escolha nos projetos para trazer, obviamente, cada um aos seus museus. Esta exposição em Bragança, ela funciona em simultâneo com o espaço Miguel Torga e depois irá a Castelo Branco. O corpo e a paisagem são os temas escolhidos para abordar nesta galeria, contando com uma diversidade de obras. Aqui para Bragança, as obras foram, entre uma grande diversidade, obviamente, que havia de possibilidades, optei por escolher dois temas que são fundamentais na arte, que são o corpo e a paisagem. Daí que a grande maioria das obras tenham a ver com esta ideia, sejam elas pintura, fotografia, desenho, escultura. Está sempre relacionado de algum modo com este tema, que ao mesmo tempo, já agora, criam-se aqui relações, algumas surpreendentes, outras estranhas, ou cruzando obras de épocas diferentes, porque o projeto tinha a ver com esta questão do crossing cultures, crossing times, e portanto temos aqui obras de vários países, de várias proveniências, de vários períodos, e daí esta relação entre esta diversidade de trabalhos. A questão da paisagem, obviamente, que é algo absolutamente fantástico para ser trabalhado aqui no nosso território. Ainda por cima, se olharmos agora para aquilo que é a nossa paisagem, digamos, de uma forma absolutamente fantástica, com imensas cores, um colorido fabuloso, verificamos que esta também é uma temática extremamente relevante. A questão do corpo, obviamente, está sempre ligada a tudo aquilo que são as representações, neste caso particular,
circular através das máscaras ou de outras formas de manifestação cultural que acontecem, e obviamente que tudo está devidamente interligado e faz todo sentido aqui no nosso espaço. Até 17 de março, o percurso pelas coleções do Museu Gulbenkian vai estar aberto ao público no Centro de Arte Contemporânea Graça Moraes, em Bragança, e em simultâneo, no Espaço Miguel Torga, em São Martinho de Antas.